dia, meu nome é Carlos Silva, bem-vindos a mais um vídeo sobre xadrez. Neste vídeo vamos voltar ao Campeonato Regional dos Açores 2016, Campeonato Regional de Jovens. E vamos ver uma partida entre Daniel Arruda, com 1503 pontos dele, e Milton Ponte, com 1368 pontos. Este confronto deu-se no sub-18, campeonato esse que acabou por terminar empatado a 3, sendo que depois teve que haver um match de desempate e nenhum destes dois jogadores logrou tornar-se campeão regional absoluto. Quem se tornou campeão regional absoluto foi António Travassos. Vamos ver então o que é que aconteceu aqui no jogo entre a Daniela e o Milton. Daniela jogou de brancas, abriu com D4, tivemos D5, cavalo para F3, cavalo para F6, C4, E6, cavalo para C3, bispo para B4. E estamos na presença de uma defesa de Nimes ou Índia, só que por inversão de lances, entraram na variante Kasparov desta defesa. E o jogo correu praticamente sempre equilibrado, até chegarmos aqui ao lance 22, em que as brancas acabaram de jogar A5. E aqui Milton comete um blunder. Por exemplo, se ele aqui jogasse rei para G7, provavelmente depois de A por B6, dama por A8, torre por A8, torre por A8, a posição estaria igual. Ou então, por exemplo, dama para C4. E depois de dama por C4, D por C4, a posição está muito equilibrada. Mas aqui Milton enganou-se. E ele jogou B por A5. Isto deixa imediatamente as brancas em vantagem. Daniela continua a partida com dama por C6. Tivemos dama para B6. E aqui Daniela falha um tático. Ela aqui jogou dama para A4. Ela não viu este tático aqui. Cavalo por D5. E claro que nesta posição, se as negras tomarem a dama em C6, as brancas recuperam a dama com este duplo aqui. Daniela não viu o tático. Ela jogou dama para A4. E vamos passar aqui rapidamente estes lances. Dama para B4. Dama por A5. Dama por A5. Torre por A5. Torre para D8. B4. Este peão inicia a sua caminhada para a frente. Rei para F8. E aqui Daniela joga G4. Claro que a ideia de Daniela é muito simples, é jogar G5, expulsando o cavalo de F6 e ganhando depois em D5. E nesta posição o meu software recomenda que as peças joguem cavalo para E4. Mas isto é mau. Aqui, claro que as brancas aqui não podem jogar cavalo por D5, porque as peças têm torre por D5, e depois de torre por D5 este duplo aqui recupera a torre. Mas depois de cavalo por E4, as brancas têm cavalo por E4. E depois de D por E4, as brancas têm um peão passado. Portanto, talvez por causa disso, G5, impedindo assim que as brancas joguem por sua vez G5. Aqui Daniela a encontrar o melhor lance, torre B para A1. E as negras estão limitadas a lances passivos de defesa. Torre para C5, abrindo caminho para a segunda torre. Esta posição é muito difícil de jogar, eu não queria estar na pele das pretas aqui. Milton Ponte continuou com rei para E7, B5. Talvez não seja o lance mais forte, mas é um bom lance. Aqui, Milton de Ponte a fazer uma perda de tempo. Rei para D6. Este rei não vai absolutamente a lado nenhum. Depois de torre para C6, cheque. Rei recua. Entretanto, a torre ficou mais bem colocada. E as brancas fazem mais um excelente lance. B6. O pormenor é que esta torre aqui está no ar, impedindo assim que as pretas possam tomar o peão em B6. Aqui, Milton continuou com torre para B7. O meu software aqui sugere A5, mas compreende-se que Milton não queira dar um peão passado às brancas. Por isso ele jogou a torre para B7, bloqueando assim o peão de Daniela. Aqui Daniela engana-se. Havia muitos lances que davam vantagem à jogadora do núcleo sportinguista de São Miguel. Penso que o lance mais bonito aqui era torre para A6. Porquê? Porque as pretas estão em zugzwang. De facto, nesta posição, Milton não tem lances. O rei não pode mover porque está escravizado na defesa do cavalo em F6. E, por sua vez, o cavalo não pode mover porque está preso à defesa do peão em D5. Por exemplo, um lance tipo H6, as brancas simplesmente fazem um lance de espera. Rei G2. E depois de H5, o cavalo preto não consegue controlar as duas casas ao mesmo tempo, acabando por perder assim o peão central em D5. Aqui é preciso muito cuidado. Por exemplo, depois de torre para A6, se as negras fazem um blunder tipo torre para D7. Existe isto.
com ataque a descoberto à torre no canto e ao cavalo em F6. Mas Daniela aqui não viu o lance torre A6. Ela trocou em A7, seguiu-se torre de B por A7, torre para B1. Aqui Milton continuou com a linha mais teimosa, torre para A1. Manter as 4 torres no tabuleiro facilitava o trabalho às brancas. Tivemos torre por A1, torre por A1, cheque, rei para G2, e as negras iriam ter muitas dificuldades em jogar este final. Têm um peão a menos, ainda por cima contém um peão isolado, enquanto que a estrutura das brancas é irrepreensível. Mas o cansaço acabou por se apoderar do jogador do Clube Desportivo dos Ginetes, que nesta posição ofereceu o cavalo, precipitando assim a derrota e abandonando aqui ao lance 38. Para terminar este vídeo, vamos dar uma olhada numa partida entre João Rui Rego e Daniela Oliveira, ambos a competirem no escalão sub-14. O início da partida foi engraçado. Daniela Oliveira não conhece a defesa russa e decidiu jogar a defesa russa, o que é uma péssima ideia, jogar uma abertura quando não se conhece a abertura. Aqui as pretas não podem retomar imediatamente o peão, porque essa simetria leva à derrota, como João Henrique mostrou muito bem. Depois de dama para E2, as pretas estão em problemas. D5, D3, o João Henrique ficou logo melhor na abertura. No entanto, vamos passar aqui a posição para após o 19º lance das brancas. As brancas aqui acabaram de jogar torre de F para D1. E nesta posição, Daniela Oliveira conseguiu de alguma maneira ganhar alguma iniciativa e jogou cavalo para G4, deixando João Rui Rego bastante pensativo e a meditar na jogada durante uma data de tempo. E a pergunta fica aqui para vocês. Vocês acham que as pretas têm aqui alguma coisa ou não? Se quiserem pausar o vídeo para pensar, pausem agora. Ok, então, se já pensaram, a resposta é não, as pretas aqui estão perdidas. As brancas têm duas maneiras de prosseguir. Uma foi o lance escolhido por João Rui Rego, H4. O outro lance que ganha é cavalo para F1. Espero que tenham gostado deste vídeo. Fiquem atentos a mais publicações sobre xadrez e até à próxima.